Olá, Santa Bárbara do Oeste, olá região, olá Brasil, estamos ao vivo a partir de agora com o Jornal da TV SB Notícias nesta sexta-feira e sextou 10 de janeiro de 2020. A partir de agora tem o Nilson Araújo trazendo para vocês aqui as principais informações da nossa cidade, do país, do mundo. Você interagindo aqui junto comigo pelo nosso WhatsApp, manda imagens, pode enviar aqui áudios para nossa central de jornalismo 997-82-4426. Você é o nosso repórter, o nosso olho aí na sua rua, no seu bairro. E vamos que vamos, né, Josué Silva, na produção, edição, Josué Silva aqui no comando dos botões eletrônicos da central aqui da TV SB Notícias. Eu começo falando da área policial, hein, área policial, uma ação da Polícia Militar lá na cidade de Sumaré, uma fábrica clandestina de bebidas. É por isso que eu falo que a gente tem que ficar ligado, atento, hein. Olha a ousadia dos criminosos, dos bandidos. Foi lá na rua Pirenópolis. Veja aí, lá em Sumaré, a quantidade de produtos que foram apreendidos. Os policiais chegaram até um depósito nessa rua citada, receberam a denúncia, monitoraram e, chegando lá, se depararam com isso. Dois casais, duas crianças foram encontrados no local, uma quinta pessoa foi presa neste galpão clandestino lá do grupo de Campinas. A residência onde eram falsificadas as bebidas com rótulos também quase igual, idênticos aos originais, foram encontrados nos tambores ali das bebidas e caixas prontas para o mercado varejista. Quer dizer, saía dali desse galpão e ia para sua loja, né? Olha aí, mas a Polícia Militar agiu rápido, foi rápida aí nessa ação e apreendeu esses criminosos que vão ter que responder agora na justiça. Olha, um homem de 55 anos, ele está desaparecido aqui em Santa Bárbara do Oeste, é o senhor Moisés Alcântara. Ele é morador lá do Parque do Lago. O que aconteceu e como aconteceu? A irmã dele, a Maria Aparecida, veio aqui para Santa Bárbara do Oeste na semana do Ano Novo, após o Natal. E ela veio para cá para ver a mãe. E o que aconteceu? O Moisés acabou indo lá com a Maria Aparecida, sua irmã, para Vargem Grande do Sul, para passar lá o Réveillon. Só que chegando lá na cidade, eles foram na quarta-feira, é isso? Na quarta-feira, quando foi no sábado dia 4, né? De janeiro. O que aconteceu? Na madrugada, o Moisés desapareceu. E aí tá o mistério. Aonde está o homem de 55 anos? A família procura por ele, tanto lá naquela cidade, como aqui, né? A possível volta dele aqui em Santa Bárbara do Oeste. A Maria Aparecida, que é a irmã, falou com a gente e no final também a esposa do senhor Moisés. Põe no ar aí. Segunda-feira, semana do Réveillon, a gente veio aqui para Santa Bárbara e eu levei ele comigo. E ele ficou a semana toda bem em casa, mas quando foi no sábado ele desapareceu na madrugada e a gente não tem mais notícia dele. E eu queria pedir a todos que, né, pudessem nos ajudar a encontrar ele. Porque está sendo difícil, todo mundo está agoniado, a gente está, né, triste, porque sai, a gente não sabe onde está, se come, se dorme, onde dorme. Então a gente está procurando ele. E quem souber, ter notícia, qualquer coisa, ele chama Moisés, Moisés de Alcântara, e qualquer coisa, a pista que a gente possa ir até aí, a gente vai fazer todo o esforço de ir até onde tiver pra gente encontrar ele. Eu quero que encontre, né, pai? Pelo menos acaba essa agonia, né? A gente precisa saber. Tá aí, né? A esposa do seu Moisés não,
né? Nem conseguiu quase falar aí no final. É claro, emocionada, com o coração apertado, sem saber notícias aí do paradeiro, sem saber nada do esposo. É, não sabe se está lá em Vargem Grande do Sul, não sabe se está aqui para Santa Bárbara do Oeste, mas eu acredito que ele esteja por lá, viu? É, o nosso faro jornalístico, ele estava sem dinheiro, sem nada. É impossível, é possível que ele tenha voltado para cá. É, agora a polícia lá da cidade também, a Guarda Civil Municipal, estão empenhadas aí para tentar localizar o senhor Moisés, esse aqui que aparece na nossa tela. Olha aí, e ele não é bem estranho não, viu? Parece que eu já vi ele aqui em Santa Bárbara do Oeste, hein? A fisionomia dele não é estranha. Mora ali no Parque do Lago. Se você tiver notícias, entre em contato com a nossa central de jornalismo, entre em contato com a polícia, Disque Denúncia 181, participe, interaja. É, vamos ajudar aí a encontrar o senhor Moisés, hein? Ó, para tirar o aperto, né, do coração da esposa, né, e também de todos os seus familiares. Um corpo em avançado estado de decomposição foi localizado pela Guarda Municipal de Americana. Foi ontem à tarde, ali nas proximidades da rodovia dos Bandeirantes. É a divisa de Nova Odessa e Sumaré. Segundo informações da Gama, ciclistas que passavam pelo local sentiram lá um cheiro forte. Foram ver, tinha lá um cadáver, uma pessoa lá. Que coisa, hein? Devido ao estado avançado de decomposição, não foi possível saber de quem se trata, né? De quem era o corpo. Vai se inscrevendo aqui no canal da TV SB Notícias, clique aí no gostei e também ative o sininho para que a gente possa estar sempre avisando você dos novos vídeos postados aqui no nosso canal. Legal, minha gente? Hoje é sexta-feira, hein? Animação aí, animação! Compartilhe aqui o nosso jornal, o Jornal da TV SB Notícias aí nas suas redes sociais. Olha, tem gente que todo dia, impressionante, todo dia, acompanha aqui nas redes sociais o jornal. Puxa vida, que gostoso, bom demais. E eu quero dar uma boa notícia para você aqui no nosso jornal de hoje. A Rádio Brasil, né, aqui do grupo da TV SB Notícias, a Rádio Brasil, nós vamos estar realizando uma excursão para o Santuário Mãe de Deus, lá em São Paulo. Sabe aquela missa que você assiste aos domingos, às 6h25 da manhã, pela Rede Globo de televisão? Pois bem, a Rádio Brasil, nós vamos levar você até lá, tá? Vai ser no dia 9 de fevereiro, 9 de fevereiro. Marque aí na sua agenda. A saída vai ser às 4 horas da manhã, de frente aqui da Rádio Brasil, que fica na Avenida Monte Castelo, 225, para participar dessa missa abençoada. O valor da viagem é R$50, muito barato, né? E é muito bom. O Padre Marcelo Rossi falar para você, nossa, quantas... Eu tinha CDs, assim, os primeiros CDs do Padre Marcelo Rossi, Erguei as mãos, né? Tem os louvores lá. O retorno para Santa Bárbara vai ser no mesmo dia, por volta de umas 10h30 da manhã. Qualquer informação, você pode ligar aqui na Rádio Brasil. Eu vou passar um telefone aí, ó. Papel e canetinha em mãos. É o 3463-5255. 3463-5255. Vamos lá! Padre Marcelo Rossi, Santa Missa, no dia 9 de fevereiro, lá em São Paulo. Você é o nosso convidado. Obrigado pelo carinho, acabou. Hoje, sexta-feira, para você um ótimo final de semana. Fiquem todos com Deus. Na segunda-feira, a gente volta com mais notícias da nossa cidade e da nossa região. Valeu, Santa Bárbara do Oeste. Muito obrigado, Brasil. Lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo.